Acabei de trocar o rolamento do lado esquerdo aqui. São dois aparelhos. Ó, ficou firmezinho. Troquei dois rolamentos 6205. Esse lado aqui, ó, tá balançando porque ainda não troquei. Vai ficar para outro dia. Mas ficou bom. Valeu. Vovô ativo diretamente do Museu do Ipiranga. Esse aqui foi graças à oficina do senhor Aurélio, que forneceu os dois rolamentos para me trocar. Valeu, Aurélio. Vovô ativo diretamente da pista.